Dentro do Photoshop CC, você pode trabalhar com Adobe Camera Raw e nele um recurso que é sensacional se chama Noise Reduction. Ele permite que você pegue aquelas imagens que foram capturadas com uma ISO muito alto e que normalmente acompanham uma granulação intensa e reduza isso de uma forma brilhante. Você vai ver o poder de fogo que o ACR permite a partir de agora. Tô no Bridge, selecionei os dois arquivos que eu quero trabalhar. E simplesmente clicando em Open, ele automaticamente abre o Camera Raw. Atualmente, a versão 8.3. Normalmente, a cada dois meses, a Adobe faz uma atualização gratuita do Camera Raw, que dá suporte para novas câmeras e em alguns momentos até acontece o que? Você tem novos recursos sendo inseridos dentro dessa versão. Tem uma foto que foi capturada com ISO de 3200. Olhando ela pequenininha assim, você fala, ah, tá tranquilo, tá bonitinha. Mas conforme eu vou ampliando a imagem, principalmente para ver essa parte do fundo, eu consigo perceber uma textura bastante intensa e um ruído que acontece de duas formas. Eu tenho uma parte colorida, ou seja, manchas coloridas, e depois uma granulação na foto. Como é que eu faço a correção? Venho nessa aba aqui no cantinho chamada Detail, e na parte de baixo eu tenho uma área chamada Noise Reduction. O que, que eu vou fazer? Eu vou começar primeiro trabalhando o ruído colorido. Venho nessa parte chamada color e vou aumentar um pouquinho. Ele vai tirar o ruído colorido. Olha a diferença. Antes, depois. Então eu já consegui limpar uma parte da foto. Bem interessante. Vamos continuar. Venho na parte de luminância e vou falar para ele que eu quero tirar a outra consequência do ruído, ou seja, aquele ruído, aquela granulação, na verdade, que existe na foto. Olha a diferença. Antes e depois. Eu tinha uma foto com uma condição Extrema, que a partir de agora ficou muito melhor a partir do Noise Reduction. Isso significa também que hoje fotógrafos que fazem a captura de imagens em eventos, normalmente em condições mais críticas, eles podem abusar mais da ISO das câmeras. Por quê? porque ele vai gerar o grão, o que até então pode ser desagradável, mas a partir da tecnologia disponível no Camera Raw, esse grão pode ser revertido. Então eu consigo ter uma captura mais interessante, trazer mais informação hoje daquele ambiente e depois corrigir o ruído que é desagradável utilizando o Adobe Camera Raw. Deixa eu mostrar um outro caso que é extremamente interessante. E aqui é uma foto intensa Nesse momento eu vou juntar o poder de fogo do Camera Hall, ou seja, do arquivo nativo do RAW, junto com o Camera Hall, que é o plugin, para mostrar o quanto eu consigo tirar de uma foto, principalmente numa condição crítica. A imagem foi feita. Basicamente, o que eu tenho é uma mancha preta com uma parte clara lá no meio. Entro no modo básico e, uma vez dentro dele, eu vou começar a aumentar a exposição dessa foto. Um ponto, dois. 3, 4, 5 Ou seja, eu aumentei tudo que eu podia nessa área. Tá escuro ainda. Vou chegar nos shadows. Vou falar, eu quero clarear mais essa parte de shadows. Poxa, deu para ver que eu tenho uma caverna e tem um menino lá dentro. Vou ampliar essa área. Notem, olha a quantidade de informação. Fala, meu, tá faltando contraste. Vou colocar mais contraste para foto. E vou aumentar mais o shadow um pouquinho. Uma vez que eu fiz isso. Eu saí de uma mancha preta para descobrir que existe um menino dentro da caverna. Automaticamente ele perdeu um pouquinho das áreas claras. O que, que eu vou fazer? Vou chegar na parte de highlights e vou falar: não, traz a parte de highlight de novo. Pô, existem pedras lá no fundo, olha. Antes e depois. Olha o resultado dessa edição. E é uma edição extrema. Mas antes de aplicar o highlight, eu vou fazer o seguinte: eu vou mostrar para vocês como funciona o noise reduction. Você concorda comigo que nessa foto precisa de noise reduction? Aqui sim, não tem como fugir. Vou entrar na parte de detalhes. Vou começar trabalhando primeiro em cola. Olha lá, tirei o ruído antes e depois. Venho na parte de luminância. Vou controlar essa parte. Tirei a luminância. Posso ainda entrar no sharpening e falar, traz um pouquinho mais de informação, mas num raio maior, só para ter mais desenho. Olha a diferença, antes o caos, depois uma foto sensacional. Venho para a parte de tratamento, falo para ele, volta o highlight para mim. Essa parte está boa, reduz um pouquinho o tamanho da imagem. Vamos ver o que eu tenho como resultado agora. Essa foi a foto que eu abri. Essa é a foto final. Vamos ampliar bastante. Vamos ver o detalhe lá na ponta. Dá uma olhada nisso. Eu consigo ver a boca do garoto, a diferença na pele antes e depois. Ou seja, uma foto crítica, que em alguns momentos podia ser até condenada dentro do meu fluxo de trabalho. Mas a partir do uso da ferramenta, eu consegui recuperar essas informações, limpar o ruído e eu tenho uma foto show de bola para seguir em frente no meu fluxo.